primeiro, o que você vai preparar, como é que é essa coisa dos petiscos, enfim, falar um pouquinho disso da sua aula. A gente vai fazer cinco finger foods, né? Cinco petiscos, assim, nome brasileiro, assim. E são quatro salgados e um doce. É, tem diferentes ingredientes, tem um que é uma sopinha, que também é um caldinho, na verdade, que também é um petisco. E é isso, eu acho. Eu tentei variar o máximo que eu pude. Eu queria que você falasse, assim, qual que é o segredo de fazer um bom finger food, assim? O que tem de mais bacana para o pessoal levar como dica? Eu acho que é importante que eles sejam bastante saborosos, sabe? Porque às vezes é só uma mordida. E molhos picantes e ácidos, porque às vezes eles são servidos como entrada, né? Ou as pessoas vão jantar logo depois deles. Então, eles não podem ser muito pesados. Às vezes a gente tem alguns fritos, mas mesmo assim a gente tenta equilibrar com um molho mais picante ou mais ácido. Eu queria também saber, assim, eu vi você preparando aqui, delegando as funções e tal. O que é mais importante nessa hora da preparação? Assim, qual que é o seu toque nessa hora? Ah, eu acho que é comunicação e é também organização, assim. É saber ter um objetivo e saber bem o que você vai fazer, o que você vai servir. Preparação é tudo. É tudo para qualquer coisa. Para uma aula, para um restaurante, para um evento. Tem alguma dica especial de cozinha, assim, que você possa dar pro pessoal que vai assistir o vídeo? Eu uso muito refogado, cebola e alho, que é uma coisa bem brasileira, assim. Os refogados, eles começam muitas preparações minhas, assim. Mas, putz, tem tanta coisa, que eu não sei nem, é muita coisa. Acho que uma dica interessante, que é mais inusitada, é, por exemplo, colocar uma pitada de sal em algumas preparações de sobremesa. Que mesmo o sal, a gente, né, obviamente, refere ele a pratos salgados, ele também realça sabores em sobremesas, entendeu? Principalmente as sobremesas com base em creme, ovos e tal, ele também... É interessante, por exemplo, num creme brûlée ou num creme inglês, colocar uma pitada de sal que ele também vai realçar sabor. Agora, para finalizar, o que, você tem como prioridade para o pessoal que assiste a sua aula vai levar daqui, assim? Qual que é o seu objetivo para o pessoal sair daqui, assim? Ah, nessa aula específica, eu acho que aprender alguns petiscos e depois eu acho que quase todos eles dão vazão para você criar outros em cima disso. Às vezes a gente tem um molho de manga com o camarão com bifum, mas podia ser de maracujá ou podia... Eu acho que é interessante mostrar isso, assim, que a gente pode, que as receitas são versáteis, assim.